Eu sou tão grato, muito grato. Ele tá chorando? Eu não só realizei o meu sonho de destranchar um dragão, mas eu também pude provar a carne dele. Eu não mereço tanto. Eu nunca imaginei que seria tão deliciosa. E eu tô tão feliz! Precisa ficar comovido assim? Mas que belo banquete! Agora que enchi a minha barriga, eu estou repleto de energia. Eu poderia explorar a masmorra com força total. Vamos entrar amanhã! Mas se vamos entrar amanhã, é melhor eu fazer as oferendas hoje.